Parlamento Nasional adia discussão pedido autorização de deslocação Presidente da República ba Indonésia. Tira agenda e quinta semana ne, Parlamento Nacional realiza plenária extraordinária podi halo discussão ba pedido deslocação Presidente da República José Ramos Horta ba Indonésia. Mai be agenda ba discussão refere a dia fali ba semana oi, tamba deputado na rua Husi Bangkada PLP, no ida Husi Bangkada Kuntu la marca presença e a discussão refere. Tamba ne sefe Bangkada Fratelin, deputado David Dias Ximenes Mandati, Husu Presidente Parlamento atua dia discussão refere. Ba agenda e conselheiro, distintos deputados, ao colher tuan ho chefe bancada Fretlin, se eu uso adiamento para tu contribuir dia que leu para ter decisão ida, me bem sei sei rola, com o consentimento né. Também se eu uso tempo, mesa autoriza a tua dia, ita segunda-feira lá bela, tamo dia 11, né, conta geral estado, né, Loron Toma. Se la terça-feira te la consegue resolver, mais tarde, dia 13, tem que resolver outra agenda. Inclui a agenda de agora, onde está dia. Pedido de deslocação, Presidente da República da Indonésia, Haruka do Parlamento Nacional, e a semana couto, com o russo autorização a deputado siraniano. Turi plano, Presidente da República José Ramos Horta se desloca para a Indonésia e a Loron Sanalura Sinwalu Fulanzuilu no durante a semana ida e a Indonésia. Felicitas Borges, Jovial da Costa, GMN. Parlamento Nacional realiza eleição para membro Comissão Recrutamento Procurador República no Procurador Recurso. Leu-se plenária extraordinária nebehalau quinta semana ne, Parlamento Nacional realiza eleição rodihili membro nen rua ba recrutamento no seleção ba provimento vaga da hulu e eleição ba membro comissão procurador república no procurador recurso ne e a candidato nen tolu. Candidato na entolo ne, candidato Antônio da Silva Sarmento apresenta o se bancada PLP. Candidato Silveiro Pinto apresenta o se bancada Senarte. No candidato Arlindo Dias Sanchez apresenta o se bancada Fratelin. Resultado se eleição nerra tudo. Candidato o se bancada PLP Antônio da Silva Sarmento retam votos 5-0. Candidato Silveiro Pinto o se bancada Senarte retam votos 0-0 Rasinghat. No candidato Arlindo Dias Sanchez, o se bancada Fratelin retam votos Ronaldo Rasinghat. O resultado ne Antônio da Silva Sarmento no Silveiro Pinto, mas eleito sem membro comissão recrutamento no seleção ba provimento vaga da hulu e a categoria procurador república no procurador recurso. Felicitas Borges, Jovial da Costa, GMM.